Vai se perder aqui dentro, né? Verdade. Nero. Aquela que sente que é meio aí. Solo estaba tuya mena. O ti viejo, o ti no todo trataba de hacer. Quítaxame, quítaxe esta matice o cronos. Que mírame idiomas, pones discartas de dromo. I want you, you know it, don't leave, give me a kiss, with you, I'm burning, and all of them, I will leave them again from the beginning.